Prática da mente serena. Sempre que você estiver distraído ou perturbado, faça a mente serena. Sempre que você estiver preocupado com o passado ou o futuro, faça a mente serena. Sempre que você quiser voltar para a calma, faça a mente serena. São 3 minutos para um estado de mente serena. Por favor, sente-se imóvel, com a coluna ereta. Feche os olhos gentilmente. Vamos praticar a respiração consciente por 3 ciclos. Deixe que a sua expiração seja maior do que a sua inspiração. Reconheça a emoção exata que está surgindo dentro de você agora. É irritação? Ansiedade? Ou confusão? Ou é alegria? Gratidão? Ou amor? Observe a direção do movimento do seu pensamento. Ele está indo para o passado? Ou está no futuro? Ou está no presente? Agora, mova sua atenção para o ponto no centro das sobrancelhas. Visualize ou sinta uma pequena chama movendo-se do centro das sobrancelhas para o meio do cérebro. Fixe sua atenção nessa chama, no meio do seu cérebro, por alguns momentos. Assim que você estiver pronto, você pode sorrir e abrir gentilmente os olhos.